As alterações climáticas têm sido identificadas como um dos grandes problemas da atualidade e do futuro, que afetam a sociedade, o ambiente e a economia, ameaçando o desejado conceito de desenvolvimento sustentável. Os níveis de dióxido de carbono na nossa atmosfera dispararam durante a Revolução Industrial. Começámos a requebrar os recordes de dióxido de carbono em 1950 e não parámos desde então. Porquê? Os cientistas dizem que há 95% de chance de que a atividade humana seja a causa. Temos queimado cada vez mais combustíveis fósseis, como o petróleo e carvão, que libertam dióxido de carbono. A população global tem crescido muito, tem triplicado nos últimos 70 anos, e estamos a consumir mais produtos de origem animal que libertam outro gás poluente, o metano. Todos estes gases estão no ar, e quando a luz do sol entra na atmosfera da Terra, parte do calor fica preso e o planeta Terra fica mais quente. Daí o nome, efeito estufa. A ONU diz que agora o nosso mundo está cerca de 1 grau mais quente do que por volta do ano de 1800, nos tempos pré-industriais. Mas o problema é a velocidade, porque a este ritmo estamos a caminho de atingir 1,5 graus em apenas 10 anos. E se não desacelerarmos este aquecimento, podemos vir a experienciar uma enorme catástrofe, a qual já começámos a assistir. O nível do mar está a subir cerca de 3 milímetros por ano, porque a água do mar se expande conforme as temperaturas aumentam. Os mantos de gelo e dos glaciares estão a derreter, adicionando milhares de milhões de toneladas de água doce aos nossos oceanos. Pessoas em todo o mundo já estão a perder as suas casas, e se as coisas continuarem assim, outros milhões também perderão. Cidades costeiras podem vir a ficar submersas no espaço de 80 anos, como Miami nos Estados Unidos da América ou Osaka no Japão. Outras nações do Pacífico podem desaparecer completamente. Atualmente, existe um plano para desacelerar tudo isto. Em 2016, os líderes mundiais assinaram o chamado Acordo de Paris, e a grande promessa é limitar o aumento das temperaturas. Assim, os países definem as suas próprias metas de quanto dióxido de carbono emitem, porém, os níveis globais de dióxido de carbono continuam a subir. Existe, no entanto, um lado positivo. Há mais consciencialização da situação em que nos encontramos e alguns países estão a fazer progressos. A Índia, Marrocos e a Gâmbia têm grandes projetos de energia renovável. Alguns países estão a tornar todos os transportes públicos gratuitos, de forma a encorajar as pessoas a deixarem de usar os seus carros. Mas os especialistas dizem que o que é necessário agora é um esforço ainda maior para mudar tudo sobre a forma como gerimos o nosso mundo. Todos podemos ajudar, mudando para energias renováveis, reduzindo o uso de carros, usar mais transportes públicos, andar mais de bicicleta e comer menos carne. A verdade é que estas pequenas mudanças no nosso dia-a-dia vão fazer a diferença. Depende de todos nós mudar as nossas rotinas, ou as alterações climáticas irão fazê-lo por nós.